festa, casamento, formatura, festa de gala ou então um coquetel e não sabe o que vestir? Então vem aqui pra Antonieta, porque aqui é impossível a gente não se achar. E hoje a Cami vem combinando com as nossas modelos. Cami, olha, eu vou te dizer que eu já tô apaixonada por esse vestido aqui. Maravilhoso. Gente, o que é esse vestido? Sim. Com essa manguinha aqui. E eu sei que tu tem na mesma estampa uma outra versão, não é? Achei esse lindo. Aqui, maravilhoso, né? Um casamento no campo, um casamento na praia. Para as noivas que liberam o estampado também serve para um vestido para uma madrinha, com né? Com certeza. Essa manguinha ainda super delicada, dá para usar agora. Mas tem noiva que não libera o estampado? Tem noivas que mesmo deixam qualquer cor menos estampado. Sério? Tem bastante. E fica tão bonito para casamento de dia, fica, não é? Fica, super adequado, né? A estampa... E tá super em alta, tanto né, no verão, no inverno, ele veio pra ficar tá mesmo. Tá lindo. Ah, já que a Carmen falou, vamos não, mostrar vocês vão a outra ver, preparem os corações. Porque ele olha realmente que é incrível. Esse não, ele é incrível. Lindo. Isso aqui com uma sandália nude, autônoma, igual perfeito. Aquela que tem aqui. Exatamente. Não aqui, precisa mais nada. Esses não. Aviamentos, né, Carmen? Todo tá muito vestido delicado. Muito super delicado. Romântico. E é um vestido que depois, né, tu pode fazer mais curtinho, com usa certeza. Com uma rasteirinha, usa com uma peça mais casual, né? Sim, dependendo do acessório que tu com usa. Com certeza, né? Tu usa em várias ocasiões. E aí eu separei mais dois. Pois é, esse aqui pra aquela mulher, assim... Exatamente, mais clássica. Que eu quero usar, né? Exatamente. Mas tá lindo também. E é um modelo minimalista, né? Os minimalistas, claro. Com certeza, são uma grande... tendência da vez, a grande sim. aposta, né? E porque também é um vestido que te permite depois, ah, quero fazer um bordado claro, com as alças, tu pode fazer variações parte. Com ele pra outras exatamente, situações. Não te limita tanto quanto um vestido bordado, né? O rosé é a cor preferida das noivas, então assim, chegam muitas novidades, gurias, venham pra cá. Esse aqui, costas de fora, depois a gente mostra ele atrás. Não, e esse aqui? E esse aí, maravilhoso, pra uma formanda. Para uma pois madrinha é, e também, um casamento um mais glamouroso. Plus size, não é? Exatamente. Então, assim, a gente também recebeu peças plus size, super jovens, com fenda, com decotão, sem brilho, com brilho. Então, aqui, realmente, elas vão encontrar modelos lindos. Pois é, todos como os nós falamos toda semana, aqui na Antonieta tem vestidos prontos e tem vestidos sob medida também, exatamente. Né, Cami? Uhum. Então, não tem aperto, gente, pra festa, porque se não se achar aqui, tu não te acha em lugar nenhum, porque aqui tu atende vários estilos de mulheres, todos os tamanhos, não é, sim. Cami? E pra várias ocasiões festivas, não é? Exatamente. Até por agora começam as festas de final de ano, premiações de empresas. Sim. Vestido pra coquetel, se não tem pronto, a gente também confecciona, liso, bordado, com renda. É só vir aqui, marcar um horário, a gente conversa, vê os tecidos e faz o vestido que a pessoa quiser. E assim, ó, gente, eu vou ser obrigada a falar que os valores são extremamente justos. Exatamente. Porque quando tu pensa em vestido de festa, a gente já pensa, assim, num valor muito elevado, não é, Cami? Sim, com certeza. Mas como a Cami tem um ateliê próprio, não é? Uhum. É bem possível, não é, Cami? Super. E assim, né, Carmen, eu, mesmo a parte multimarcas, assim, eu pesquiso bastante marcas novas. Marcas diferenciadas, então assim, nessa faixa aqui de vestidos lisos, dá pra comprar um vestido lindo desse. Esse aqui, por exemplo, vamos falar de preço, né, tá. Carmen? R$799. Esse aqui, R$829. Então assim, até R$1.000 a gente tem uma ampla gama de modelos. Quanto em todos R$829. Maravilhoso. Bah. Então assim, tem pra todos os gostos e bolsos também. Com certeza. É só... E a Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo. Quase esquina com a Hilário Ribeiro, então é bem fácil de achar, tem estacionamento na frente, uhum. Manobrista, e a gente tem mais algum recado, Cami? O horário de funcionamento, que ah, é das 10 às 19 de segunda a sexta, e nos sábados das 10 às 18. E a gente quer todo mundo aqui. Hora de Pedro Taigo aqui no programa. E hoje vamos falar de preto, não é? Ele vamos vem falar todo dos de preto pra falar de preto. Hoje eu tô meio gótico até. É, e daí ele vem com uma provocação.
Que linda essa bolsa. Isso aqui, né? Eu chamo de provocação, porque. Tu viu que legal esse piton? Que ele é todo madelassado. É, gente. Pois é. Depois tem que dar um zoom na bolsa pra ver. Olha que lindo. Ele é todo matelassado, ele tá muito bonito esse piton. Achamos alcinha. Achamos alcinha de tiracolo. Ele tem alcinha de bambu, não, né? Ela tá um charme. Tá muito legal. O barbicacho bem gordinho. Olha que linda, que gente. Maravilhosa. E todo mundo se apaixonou por essa bolsa. Todo né? mundo. Não tem como não se apaixonar. Eu postei ela ontem, anteontem. Agora não me lembro que dia, gente. Vocês não têm noção. Eu acredito. O que choveu de. Pedro, vamos mostrar as. Botinha. Ah, essa bota ela é muito legal, que ela é igual àquela. Ela é nova essa, né? Ela é nova. Ela, na verdade, é igual a essa bota de vinil, olha, se gente, tu parar pra linda. Analisar. É o mesmo modelo. A diferença é que essa daqui ela é toda em piton com um cano 5 cm mais baixo. Então ela é uma botinha mais verão até essa. Apesar de que essa aqui, a transparência, vai estar direto no verão. Vai, né? Vai estar. E eu acho que ela fica muito bacana. E nessa meia estação ela é muito fácil. Sim. E tu vê, essas peças ainda estão com a promoção, porque eu vou até o final de agosto. Sério? Quanto desconto? Uma peça é 20%, duas 30% e 3,50%. Bah. Honestamente, tá, gente? Vale a pena vocês levarem três peças, que sai mais barato que comprar duas. Tá, mas a bolsa não tá em promoção, né? As bolsas estão. Essa aqui também. Sim. Elas entram também. Pedro! Coloca o Pedro! Não é? É a troca de coleção. Então, eu vou mostrar aquela preta lá também, que eu acho essa que ela daqui é linda com o salto de pirarucu. Hoje a gente tá uma coisa preta. Não, aqui hoje eu tô todo não, de preto. Olha que linda essa aqui. Ela é linda, essa né? Essa é igual a minha, só que a minha não é verniz, a minha é um. A tua é num couro metalizado onix, né? Daí, pra gente não sair do preto, essa aqui foi uma outra paixãozinha, ó. Ah, é igual que eu tô que hoje. Que paixão. Adorei. Tá, hoje eu tô tá com lindo, pretinho. Pedro. Tu tem todos que tu faz, Pedro? Quase. Te mato. Que mais? Eu queria mostrar esse aqui que é um marrom, café. Que é quase um preto. Quase um preto, mas que também tá lindo, tá valendo. Ele é muito legal. Então, tudo que tá aqui tá na promoção? Tá, todas as peças. Daqui de Gramado estão com essa promoção, com esse sale progressivo. Esse, só pra deixar claro, esse valor é à vista dessa promoção, tá? Porque, gente, sério, é a primeira vez, você sabe, é a primeira vez que eu tô fazendo isso, só porque realmente é a troca de coleção. E a coleção nova, ela tá vindo, ela renovou totalmente o estoque, então eu preciso dar mas uma assim, tirada gente, se você material. Pensa que vai comprar coisa assim desatualizada, então não vai. Olha aqui, ó, corzinha de verão. Não, essas peças, inclusive elas são do preview do verão. Olha sabe o que acontece? Eu também tô botando porque, ai, não gosto que as pessoas cheguem. Já que tá tudo, ai, uma peça a mais, uma menos, tanto faz. Olha mas aqui, ó. Essa daqui é linda também, olha. Linda. Essa tem uma essa dessa tem cor. Uma dessa. E olhem o sapato. Bacana, né? Não. Tá uma combinação show, de cores né, legais. Gente? Então, ó, corre, aproveita, porque tem muita coisa bacana. Pedro Toigo é aqui na Barão de Santo Ângelo, no Beco da Barão, quase esquina com o Hilário Ribeiro, no finalzinho do beco, esse beco que é super charmoso, sobe a escada na sacadinha tem Pedro Toigo. Só dá um pulinho aqui, dá uma conferida. Vários pulinhos aqui. Vários.